Todos somos chamados, pelo menos uma vez, a desempenhar o papel que nos supera. Quem morre por aquilo em que acredita, morre para transformar o mundo. Os livros podem mudar as pessoas. Depois essas pessoas mudam o mundo. O medo é a raiz do problema. O medo. Importa se não pisar, por favor? Eu não pisei. Todos os dias estamos a pisar. Todos os dias. Podes começar por organizar estas fotografias e memorizar as caras. Quem são estes? Inimigos do Estado. Polícia Internacional e Defesa do Estado. O tipo da fotografia é aquele de camisola de gola alta. Prenderam Zé Manuel. Filhos da puta apanharam-no no jornal. Eu não sei nada dele, Maria Eugénia. Ele não pode receber visitas. Vai passar um mau bocado até forjarem uma acusação contra ele. Entretanto, já se fez queixa à Amnistia Internacional. É preciso agitar e usar todos os meios que temos. Can you believe PID has started killing artists in Lisbon? I know. I read it in the Times. It's barbaric. O foco dos distúrbios está perfeitamente circunscrito. The foreign press speaks about riots and civil support to the rebels. Isto vai bem ou vai mal. Tem que nos ouvir. Diga lá o que vem. Façamos uma antologia do erótico e do satírico. Cheira-me a escândalo. Censura à perna. Falência certa. Não é possível admitir como viável a circulação do presente livro. Nunca me assustaram o tribunal, nem o juiz, nem as basófias do procurador e muito menos o meu trabalho. Vamos continuar a lutar, como sempre fizemos, por aquilo que é justo. Eu quero deixar uma marca. Se eu morresse agora, que marca deixaria? Às vezes pergunto-me a mim própria se não escolhemos o caminho mais difícil sem necessidade.